Galera, tudo beleza? Becker aqui no seu canal de tecnologia e hoje estamos com ele, acabou de ser lançado, acabou de cair o embargo, estamos soltando o vídeo do Moto G9 Power, se liga só, versão poderosa aí do novo celular da Motorola com 6.000 mAh de bateria, gente. Uma câmera de 64 megapixels, tela gigante de 6.8 polegadas, então esse aqui é o novo componente da família aqui Moto G9. Nós já tínhamos o Moto G9 Play, o Moto G9 Plus, que mudaram de categoria, eles estão mais brutos, digamos assim, aparelhos com configurações mais parrudas, e o Moto G9 Power a gente poderia dizer que é uma versão melhorada do que a gente vê no Moto G9 Play. E eu vou explicar para vocês todos os detalhes, mas antes de começar o vídeo, eu peço para que você dê uma olhada na descrição, vou deixar os links para o aparelho, link também do Ubtec PagMenos para você poder pesquisar o Moto G9 Power ou qualquer outro aparelho que você quiser. O Ubtec PagMenos tem testador de cupom automático, comparador de preço, diversos recursos que te ajudam a encontrar sempre o melhor preço na internet e você ainda ajuda o canal e economiza em qualquer momento do ano, beleza? Vamos lá, é o seguinte, ó, preço do aparelho, ainda não sei, porque como eu estou gravando esse vídeo até antes do evento que a gente tem com a Motorola, que eles fazem antes do lançamento também, que a gente tem aí, sabe, o valor e tal, mas eu tenho que gravar antes, senão não dá tempo. Então eu não sei dizer para vocês o valor, mas eu vou deixar aqui na descrição. É claro que o custo-benefício sempre depende do valor do produto. Ele vai vir, obviamente, abaixo dos seus 1.700, isso é um preço alto para esse aparelho, porque o Moto G9 Plus custa nessa faixa. Então eu espero algo em torno de 1.500, que eu acho que vai vir um pouco puxado nesse preço, mas depois ele deve cair, vai caindo aí com o tempo e fica mais atrativo, tá bom? Mas assim, tô falando de achismo, não tenho os dados ainda. Vamos ao que interessa, abrir a caixinha do bonitinho. Então primeira coisa, olha só, ele já, vamos tirar a película, ele tem uma tela de 20.5 por 9, né? Max Vision 6.8, então o que chama a atenção é esta tela gigante, deixa eu desbloquear ele aqui. Esta tela gigante, gente, é uma tela bem grande, ela é um pouco mais esguia pelo formato, né? Max Vision, que a Motorola chama esse formato aqui de tela, eu gosto muito. É uma tela IPS Full, HD, não é Full HD. Então aqui a gente já tem um pequeno corte nesse sentido, uma pequena economia, porque é um aparelho que, apesar de ter uma tela bem grande, não, você não vai ter resolução full, mas eu acho que tá bem razoável pelo que eu vi de qualidade aqui. A gente já vai olhar melhor. Temos o Notch em gota, perdão, o Punch Hole, que é uma câmera de 16 megapixels. E aqui na traseira, o módulo de câmera. Deixa eu tirar a capinha dele para vocês verem. A capinha já vem inclusa, bem legal a Motorola incluir isso. Tem, a Samsung não tem incluído isso, então eu acho que é uma coisa que vale a pena a gente ter hoje em dia nos aparelhos. E ela é fumê, olha que bonitinha. Bem legalzinha, né? Então, o design do aparelho, olha que diferente, galera. Ele tem uma textura aqui, é uma traseira de plástico, então vocês devem estar vendo que tem uma textura aí, dá até para ver aqui, ó, um pouco na câmera. E nós temos aqui o desbloqueio por digital na traseira do aparelho e três câmeras, sendo que isso aqui não é uma câmera, isso aqui é um flash, tá? É um módulo quadradinho, cooktop aí, como a gente diz, câmera principal 64 megapixels, a segunda câmera é uma macro de 2 megapixels e uma de profundidade de campo de 2 megapixels. Então, praticamente, a gente só tem meio que um ângulo de visão para foto, mas a gente vai falar bem das câmeras daqui a pouquinho. Seguindo no design, botão de aumentar e diminuir o volume, travar e destravar o aparelho, ele tem até uma textura legalzinha aqui. Do outro lado, um botão exclusivo para o Google Home, você aperta aqui, ó, e ele ativa aí o Google Home, tá vendo? Para você poder dar comandos aí. Eu acho que, eu não sei se esse botão dá para configurar outras funções, eu não achei no menu, dei uma olhada, mas ainda assim, já é uma coisinha a mais. Se der para configurar outras coisas, vai ficar melhor ainda. Seguindo na caixa aqui, nós temos carregador de 20 watts, é um carregador mais rápido do que o padrão, então, legal a Motorola colocar, porque é uma bateria de 6.000 mAh, poderia ser um de 30, mas eu entendo que é um foco mais custo-benefício esse aparelho, cabo USB tipo C padrão, e temos um fone bem basiquinho aqui da Motorola, para uso no dia a dia, mas ainda assim acompanha. Então ele vem completo. Temos capinha protetora, temos fone de ouvido, temos um carregador de 20 watts. A Motorola está caprichando nesses pacotes, está tendo tudo que o usuário precisa para o dia a dia. Vamos ao que interessa, olhar o aparelho aqui, ó. Primeira coisa, gente, em termos de specs, vamos falar das specs. Snapdragon 662, bom para jogos, não como a linha 700, mas a gente vai dar uma olhada aqui, você não vai ter problema nenhum. Para uso no dia a dia, um ótimo aparelho também, você não vai ter travamento nem nada. Temos 4 GB de RAM nessa versão, com 128 GB de armazenamento e 6.000 mAh de bateria. Então, o foco aqui é bateria gigante, bateria
para 2 dias de uso sem grandes problemas. Se você for um usuário leve, até 3, quem sabe você consegue chegar. Na parte de baixo do aparelho, carregador USB tipo C, uma saída de áudio só. E nós temos aqui, ó, uma entrada de 3.5mm para o seu fone de ouvido, mas você pode usar, se quiser também, aí o próprio Bluetooth. O aparelho em si, gente, ele tá bem bonito, passa uma sensação de boa construção, mesmo sendo plástico aqui, não me incomoda. É um plástico de boa qualidade, essa textura rugosa que a Motorola colocou dá uma sensação de até qualidade superior no aparelho. Gosto desse design com a tela mais esticadona que nós temos aqui, e é uma tela IPS. Deixa eu colocar o brilho no máximo. Então, beleza, ó, o brilho tá aqui no máximo. É uma tela que ela não é, obviamente, vai ser tão forte, tão brilhosa que nem um AMOLED, que a gente vê na linha da Samsung, ou algo do tipo, mas ainda assim é uma tela justa. Eu acho que é uma tela que pro dia a dia você não vai ter muito problema. Pelo que eu vejo aqui, ela tem um brilho ok. Não é um brilho muito forte, mas vai dar para utilizar em dias normais. Um dia de muito sol, talvez um pouquinho de dificuldade. Mas, assim, gente, são 6.8 polegadas, é um celular gigante, é uma tela muito legal para você ver conteúdo, para você navegar, então você não vai ter falta de espaço, e ele não é tão largo na mão, pelo fato da Motorola fazer essa proporção, eu gosto dessa pegada mais confortável, tá? É um aparelho que você consegue até utilizar, dependendo, com uma mão, não chega aqui no final da tela, mas nessa parte aqui para você navegar, você não tem grandes dificuldades para chegar do outro lado, olha. Porque ele é um celular um pouco mais esguio, tá? Falando da parte de mídia, vamos colocar um videozinho aqui no YouTube para a gente ver. Então, olha só, galera. O que eu vejo aqui em termos de cor, eu gostei bastante. Não é Full HD, como eu falei para vocês. Então, se a gente olhar aqui, é uma tela 720p. Mas é uma tela de boa qualidade. Eu gosto dessas cores que a Motorola traz na tela. Ela puxa para um tom um pouco mais frio. Então, a gente tem cores mais equilibradas, não tão saturadas, como às vezes a gente vê no AMOLED. Mas ela não tem aquela vivacidade também. Mas me agrada. O ângulo de visão, pelo que eu estou olhando aqui, gente, não tá muito legal. Olhando de frente assim, beleza. Fica legal as cores, fica uma tela boa, mas daqui, ó, já sinto dificuldade para ver. Então, esse PS, parte de ângulo de visão, eu não achei tão bom assim. Mas ainda assim, para você ver conteúdo, ó, dá o pinch to zoom aqui, você vai ter uma telona de 6.8 polegadas. É bastante coisa para ver conteúdo. É claro que pelo fato de ser uma tela HD, quando você olha assim, né, ela principalmente com o zoom, você vê que não tem lá, você perde um pouco de detalhe pro Full HD, é claro, mas não é nada que me incomode tanto eu olhando aqui a tela. Tem aparelhos que eu lembro que eram telas HD da Motorola e a gente perdia um nível de detalhe até considerável quando você dava esse zoom principalmente, mas aqui não tá me incomodando tanto. Então, para quem tá querendo um celular mais custo-benefício, com uma tela grande para ver conteúdo, vai estar muito bem atendido aqui, tá? É claro que existem algumas limitações do IPS, o ângulo de visão desse IPS não tá muito legal, a gente não tem um brilho tão forte como numa tela AMOLED, as cores não são tão saturadas, mas é uma tela justa, principalmente com a faixa de preço do aparelho que deve reduzir com o tempo, beleza? Então gosto do que vejo, e para uso no dia a dia, show de bola, uma telona, você vai ter aqui várias, bastante espaço para utilizar no dia a dia sem problema nenhum, quem gosta de tela grande, é uma ótima pedida. Falando agora das câmeras, gente, nós temos aqui um aparelho que é interessante, mas eu senti uma grande falta de uma ultra-wide aqui. Nós temos só a câmera principal, que é a de 64 megapixels, e a Motorola até mudou um pouco do menu. Deixa eu colocar aqui o barquinho, o steamboat aqui do Mickey. E olha só, como é que funciona? A gente tem aqui a câmera principal, que é este ângulo de visão, e é apenas isso, sem ultra-wide, sem nada. E você pode mudar, opa, tá até no modo retrato aqui, ó, deixa eu colocar no modo foto. Então, você tem uma vez aqui, que é a câmera normal, e você pode selecionar o modo macro, que é o quê? Você tirar foto de pertinho, você pega coisas pequenas e você pode aproximar, ó, e tirar foto. O legal é que ele tem autofoco automático para a câmera macro. Muitas câmeras da Samsung, por exemplo, não é automático, é por distância, então você tem que ficar achando o ponto ali de distância focal para conseguir tirar a foto para que o foco saia bem. Então você tem essa limitação, tá bom? Você não vai ter uma câmera, uma ultra-wide, que eu acho que faz falta para uso no dia a dia, mas a câmera principal de 64 megapixels, você vai poder utilizar se você quiser, você pode vir aqui no menu, a Motorola mudou um pouco o menu desse aparelho. Você tem o modo de 64 megapixels, que é o modo de foto cheia, então você vai ter utilizar o sensor cheio, ou você tira, se você selecionar aqui, ele vai mostrar para você que está no modo cheio, né? Ultra Resolution, ele mostra aqui, ou você pode vir aqui e deselecionar, volta para a foto normal, ó, e ele volta para o modo que daí ele tira
fotos com pixel cruzado. Então isso gera um resultado bom, porque você tem em meia luz, você vai ter um resultado melhor, ele consegue absorver mais luz, a foto em low light se sai melhor, vocês vão ver algumas que a gente vai colocar aí também. Então eu gostei da Motorola colocar uma câmera dessa num aparelho mais de entrada, digamos assim, mas faltou assim uma ultra-wide. A câmera macro é mais para dizer que tem uma outra câmera do que efetivamente você vai utilizar, e temos o sensor de profundidade de campo de 2 megapixels que ajuda um pouco a dar aquele fundinho embaçado mais real. A câmera frontal aqui nós encontramos um sensor de 16 megapixels que dá fotos razoáveis, a gente não vai encontrar nada como modo noturno ou algo do tipo nesse sentido, mas é uma câmera que para condição de luz eu gosto do que a Motorola tem feito com essas câmeras frontais, e ele tem uma animaçãozinha aqui, ó, tá vendo? Fica uma luzinha piscando, ó, quando você muda para a câmera frontal. São detalhes bem legais que a Motorola tem feito aqui nos aparelhos, tá? Os modos, a gente conta com cor em destaque, panorama, tudo que a gente já via nos aparelhos da Motorola, tem o modo retrato e tem o modo recorte. O modo retrato, pelo que eu entendi, o modo retrato deveria ser para tudo. Só que o modo recorte ele usa para pessoas, e o retrato, pelo que eu percebi, eu tento fazer modo retrato aqui para objetos, e eu não estou conseguindo direito. Então a impressão que eu tenho é que ele não reconhece objetos no modo retrato. Posso estar, sei lá, ter alguma coisa, algum update, alguma coisa aqui que vá ser feita ainda, mas eu achei um pouco estranho isso, tá legal? Mas fora isso, nós temos aqui o Night Vision, que é o modo noturno, o modo Pro, para você regular algumas coisas da câmera. Eu gostei do software da Motorola, deu uma atualizadinha, ficou legal. E no vídeo nós temos resolução aqui, ó, para você filmar Full HD, até 60 frames por segundo, e na câmera frontal nós vamos encontrar também aqui, também Full HD. Então a gente não conta com 4K, a gente só vai contar o máximo resolução Full HD a 60 fps, o que eu acho uma pena. Se eu não me engano, esse processador da Qualcomm, ele faz 4K, eu acho, tá gente? Então nós vamos ter aí limitação a Full HD. Então, a parte de câmeras, eu gostei do resultado que eu vi, eu acho que a Motorola tem melhorado as câmeras, mas ainda assim tem aparelhos que, dependendo da faixa de preço que ele vier, vão estar melhores em câmera, tá? Você vai conseguir aparelhos, às vezes, com uma ultra-wide, com processamento um pouco melhor de imagem, e a gente vai fazer comparativos quando eu souber a faixa de preço dele para falar melhor para vocês. Ainda assim, legal ver uma câmera de 64 megapixels num aparelho desse, tá bom? Parte agora de desempenho, galera. Nós temos aqui um aparelho bom para você utilizar no dia a dia. 4 GB de RAM é ok para um uso normal. Para quem faz muita multitarefa, já começa a faltar um pouquinho, aí vale a pena olhar aparelhos de 6 GB de RAM. E o processador dele vai dar conta sem problema nenhum das tarefas do dia a dia. Para jogos, ele também roda sem grandes problemas, mas ele não tem um desempenho como a linha 700, que às vezes você já consegue jogar um jogo com gráfico mais pesado, ali jogando um pouco mais no limite, se aproximando um pouco mais de um topo de linha. É um aparelho que tem um misto bom para tarefas do dia a dia e jogos, mas ele não é um aparelho focado para jogos, ele é um aparelho focado para você ter um bom custo-benefício, né, um bom equilíbrio entre o uso normal do dia a dia com uma boa bateria de longa duração. Agora eu vou jogar um pouquinho de Call of Duty para vocês verem aqui o desempenho. Então só para vocês verem, olha só, gente, no áudio e gráficos aqui, a gente consegue colocar qualidade gráfica muito alta, taxa de quadros alta, ele permite, profundidade de campo, olha, tá deixando ativar tudo até, mas vamos ver aqui, ó. Beleza, alta, alta, muito alta, anti-aliasing, mas aí ele não deixou reflexo, tá ok. Então vamos voltar aqui. Então, ó, vocês podem ver que roda tudo bem fluido, sem grandes problemas, mas a gente vê que a taxa de quadro, muitas vezes, quando você tem muita coisa acontecendo na tela, ele dá uma segurada aqui e ali, tá? Não é tão aquela coisa tão fluidinha como a gente vê em aparelhos topo de linha, que obviamente já conta com uma tela ali de 120 Hz, né? Aqui a gente tem uma tela de 60 Hz, já é uma tela normal, HD, mas ainda assim tá muito bom. É um celular que, pelo fato do tamanho da tela, gente, essa tela de 6.8 polegadas, ela me agrada muito para jogos. E ela tem esse formato mais longo, mais alongado, então fica muito fácil para você não ficar muito apertadinho, né, aqui enquanto você tá jogando aí os seus games. Opa, tem gente ali, pera lá. Ó, morri. Aqui a gente tem a saída de áudio, então a mão não pega conforme a gente segura o aparelho, e é uma saída estéreo. Eu tenho a impressão que sai um pouco de som aqui, mas é muito baixo. Se a Motorola teve a intenção de fazer um som estéreo aqui, ficou muito fraco, tá? Então eu considero que é um som praticamente mono. Mas é um aparelho que para jogos você vai estar bem atendido também. Só não dá para esperar aquele desempenho bruto, né,
de um aparelho de um topo de linha que a gente vê, ou uma linha 700. Vai atender a maioria das pessoas que gostam de jogar um joguinho casual sem se preocupar muito com gráfico exagerado, esse tipo de coisa. Um ponto que eu esqueci de falar, gente, que é muito importante, é a questão do áudio, tá? O que eu sinto aqui? Esses aparelhos da Motorola, quando a gente compara com a linha da Samsung, linha M e linha A, ele se sai muito bem na parte de som. Então, se você tem uma grande preocupação com o áudio do aparelho, eu recomendo que você olhe a linha Moto G9 ao invés da linha M ou da linha A, tá bom? Porque são aparelhos que a Motorola capricha mais nesses falantes aqui, e a Samsung, ela coloca umas caixinhas de som na linha A e na linha M, que é dureza. Vocês sabem que eu falo isso sempre nos vídeos. Então eu vou mostrar aqui pra vocês uma música sem direitos autorais. Tá vendo? Não é um som de mega qualidade, apesar que essa música tá muito barulhenta, gente. Pera aí, deixa eu colocar uma música melhor aqui. Não vai ser um som de mega qualidade, mas é um som bom, é um som justo. Aqui, ó. Tá vendo? A voz é mais encorpada. Você já tem um pouquinho mais de grave, o celular treme mais um pouquinho, né? Então, ó. Tem uma espacialidade maior. É mais potente, é uma caixinha mais potente, ó. Eu acho que é mono, tá, gente? Não é estéreo, não. É que essa faixa de preço de aparelho não tem falante estéreo, não faz muito sentido, ó. Então, é um falante bom. Ele é mais alto, mais encorpado. Eu acho um aparelho muito, um falante muito justo para essa faixa de aparelho que a gente está olhando. Então a Motorola, ela consegue fazer um bom equilíbrio entre você ter uma tela grande, boa, com um som que acompanha isso. O que mais, galera? Em termos de sistema, nós temos aqui o Android mais puro, digamos assim, que a gente está acostumado da Motorola, correndo da esquerda para a direita, abre aqui o Google Notícias. Nós temos os menus mais objetivos, apesar que a Motorola tem mudado algumas coisinhas aqui, então nós já estamos com navegação por gesto, por exemplo, que a gente pode ver aqui, tá? Nós temos também alguns modos de configuração que a Motorola já permite você fazer, se você quiser customizar algumas coisinhas. Aqui, ó, personalização, você pode personalizar o estilo das fontes, as cores de fundo. Eu não gosto de mexer muito nisso, eu não ligo muito para essas coisas, para falar real para vocês, mas ainda assim tem todas essas opções de personalização, se vocês quiserem. E é claro, os Moto Ações que nós encontramos aqui, ó, que se você fizer esse movimento, ele liga a câmera, né? Eu nem sabia se tinha, mas eu achei que já tinha, porque é meio padrão da Motorola. Eu gosto muito desses Moto Ações. Então, se você girar o aparelho, ele vai ativar a câmera traseira, se girar de novo, vai para a câmera frontal, e assim por diante, aqueles comandos que a gente já está acostumado. É, resumo da ópera, é um aparelho que está bem interessante, eu acho que ele é uma versão melhorada do Moto G9 Play, bom armazenamento, boa bateria. Para quem não liga muito para a câmera, ainda assim tem um sensor muito bom, sem muita flexibilidade de distância focal, esse tipo de coisa, mas é um sensor de 64 megapixels, bem competente, vai ter um modo noturno, vocês viram aí algumas fotos que a gente mostrou para vocês, uma tela grandona, um chipset que roda de boas atividades do dia a dia e ainda suporta jogos sem grandes problemas. Então é um aparelho que, mesmo que você não esteja procurando um aparelho que tenha tudo isso, você vai provavelmente encontrar ele por um bom preço daqui a um tempo e bem completinho, né, esse acabamento dele é mais robusto do que a gente costuma ver aparelhos dessa faixa, de mais de entrada. Então, eu acho que a Motorola, ela tem tornado aos poucos esses aparelhos cada vez mais competentes, com pequenas melhoras que vão fazendo ele se tornar um aparelho muito interessante, principalmente quando o preço cai depois do lançamento, tá bom? Esse é o Moto G9 Power, poderosão, 6.000 mAh de bateria. Bom, tudo que vocês viram aí, comentem o que vocês acharam, o que você mais gostou do aparelho. Depois eu vou trazer comparativo dele, talvez com o Moto G9 Play, com o Moto G9 Plus, para vocês verem as principais diferenças. Não esquece de deixar o like se você curtiu o vídeo, ativa o sininho para receber as notificações aqui embaixo e me siga nas redes sociais. Eu sou o Becker, até a próxima, valeu e tchau, tchau, galera!